This video is brought to you by G2A.com. Boas pessoal, daqui ao Nightmare, estamos em mais um vídeo para mais um grande de Keyzoprinho aqui do CS:GO, que já me trazia a caralho. Oh Night, porquê é que já me trazia a caralho, manos? Porque é pá, custa bué fazer um Keyzoprinho, ok? Este aqui vai ter basicamente aproximadamente um valor de 70 euros gastos do meu bolso. Então, do teu bolso, não é Steam? Tive que vender armas na Steam, né? Para conseguir comprar estas chaves. Vamos ter aqui um Keyzoprinho de 30 chaves. Temos 5 Chroma 2, 5 Breakouts, 5 Phoenix, 5 CS:GO, 5 Shadow e 5 Falcon. E hoje, na nossa companhia, para fazermos um grande Keyzoprinho, temos nosso amigo Ben e nosso amigo Andresky. Yeah. Boas. E como é que isto vai funcionar, pessoal? Nós fizemos uma pequena aposta, ok? No caso, porque eles dizem, ei, vai ser uma faca agora, vai ser uma faca. Então fizemos uma pequena aposta que é o seguinte: se caso saia uma faca, ok? Esta aposta é verdadeira, e o gajo é sincero. Se caso saia uma faca, eu tenho que dar uma arma de 30... Não, uma arma de 30 euros a cada um, ok? Por isso, seja qual for a faca, se sair, que eu já fiz para aqui, pessoal, 12, 13 Keyzoprings e nunca saiu um caralho de uma faca. Já são mais de 400 ou 500 caixas abertas, porque também muitas abertas off-camera e muitas abertas em live, e não me saiu ainda uma faca. Por isso, 500 caixas no seu faca, pá, brutal! Por isso, manos, eu vou-vos pedir para vocês arrebentarem os likes, tentar chegar aí, sei lá, 1500, ok? 1500 likes. Manos, eu peço desculpa, estou... vai constipado, ok? Um bocado... com o nariz um bocado tapado. If you know what I mean. Por isso fazemos assim, manos. É simples. Eu vou começar eu por escolher, ok? Eles não estão em partilha desta vez, porque não é meu partilho o ecrã quando estou a abrir. Porquê que não estou em partilha? Está um bug, eles conseguem mesmo primeiro que eu, por isso o que é que vamos fazer? Eu abro uma caixa, abro uma caixa e depois eles vão brindar à vez, ok? Só sair uma faca. Estou fodido, tenho que dar uma arma de 30 euros a qualquer um. Não é tão fodido. E se caso saia, isto foi combinado também, se saia uma caramba de Star Trek, atenção, isto é verdade, tenho que pagar um jantar a cada um deles. Por isso vamos fazer um gangbang no jantar, né? Estão prontos, amigos? Oh, sim, por favor, gangbang. Vamos já, tipo ao McDonald's, depois jantar. É, vamos já, mano, na boa, tranquilo. Pessoal, se vocês quiserem comprar o CS ou algum jogo bem barato, está aí na descrição G2A, passem por lá, usem o código na NVC e terem 3% de desconto. Estão prontos? Bora lá, eu vou começar, olha, vou escolher uma caixa CSGO, só porque eu quero abrir uma caixa CSGO, ok? Por isso, caixa CSGO, e vou abrir aqui esta aqui. Vamos lá, manos, para quem não sabe, esta caixa CSGO é apenas pistolas, ok? Onde temos a CZ75 Alta Vitória. Qual é o item raro desta caixa? A que tem só pistolas, aquela tem boas CZs e que qual é o item raro aí? Eu não sei. Uma faca qualquer que deve ser normal. Ok, tipo, bora lá, então, pronto, vou lá abrir então a caixa. Mas não tem a Doppler, aquela caixa CSGO. Ah, essa caixa já é boa antiga. Caixa CSGO, caixa CSGO. Ih, mano, tudo que eu mais queria. Uma P2000 Red Fracam. Oh! Bela merda, mano. Para que eu já não ouvi essa... Bela merda. Mano, começas tu, mano. Diz-me lá, qual é é o André. Pronto, ok, pronto. André, diz lá, qual é a coleção que tu queres, mano? Eu quero abrir uma Shadow. Uma Shadow de 1 a 5? 4. 4. E agora, em caixas, tens de 1 a 26? 20, que assim faz 4 e 20. 26, 25, 24, 23... 22, 21, 20, é esta aqui, bora lá então. Bora lá André, estamos contigo. É para a faca, é para a faca, é para a faca. E é para... olha uma Cyrex, uma CG553 Cyrex, ó André, foi uma boa, um bom boom. É confuso, eu vou-te dizendo tipo a qualidade. Peraí, oh, não tenho... oh, é pouco... oh, Ben, olha o spoiler, oh mano. Então, eu estou-te a dizer que é para tu não tens que fazer isso tudo em todas as armas. Eu gosto, não, quando são armas boas eu vou ver, quando são aquelas azuis... Ah, então pronto, eu digo que as armas más... Ah, não, tu disse que ia trazer boa sorte ou não disse? É disseste, André, é verdade, mano, mas não tens direito a arma de 30 euros, por isso sabe... André, não... Mas foi bem, André, pá, bom tiro, por acaso uma boa arma. Vá. Bem, coleção e a chave queres? Queres a coleção qual? Uma Falcon. Uma Falcon, tens 4 também, tens 4. A segunda, e agora tens 25 caixas. É a terceira, eu tenho a certeza, é a terceira também, é uma Glock. Oh Ben, olha, juro-te, mano, fecha a puta. É, a Glock é bem bonita. Oh Ben, é assim, mas vou ligar uma coisa, estás a ver na Steam o que é que está a sair, estás a tirar a credibilidade todo o vídeo, mano, não estou a curtir isso. Eu não estou a tirar a credibilidade. Estás a ver que era uma Glock. Mas não tens que ver o que é que está assim, velho. Faz-me favor, fecha a Steam e concentra-te simplesmente nas coisas, ok? Pronto, eu vou abrir uma breakout, vou abrir a breakout número 3. Breakout número 3 e tenho... quantas caixas de breakouts é que eu tenho? Tenho 93, vou abrir a 90. Vou abrir aqui 90, então. Breakout 90, bora lá. Bora lá. Aqui sai a Butterfly, ó, mano. Aqui pode sair... Olha uma Glock 4 Elemental! Olha caralho! É caralho! Está a sair, oh mano! Glock 4 Elemental, digo que está testado no terreno esta. Olha aí, olha, está original de fábrica. Oh! Original de fábrica, oh velho! Original de fábrica! Original de fábrica! Está a dar, mano! Está a dar! Não, André, és tu, mano! Para já acho que estás com profit. Tá, para já estou com profit. És tu, André, bora lá. Quero uma Chroma 2. Uma Chroma 2, de 1 a 5. Pode ser a 3. A 3, ok. E agora temos 27 caixas. 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ok, zero. Tem que ser, mano, tem que ser. Olha o spoiler, olha o spoiler. Olha o spoiler, olha o spoiler. Olha, CZ75 alto pole position. Ui, mano, não está assim muito azul ainda, mano. Está... está aceitável, está aceitável, está aceitável. Está aceitável, bem André, estás com putaria, mano. Vai lá, é? Vai lá, vai lá, Ben. André outra vez, André, tipo, primeira Fênix. Primeira Fênix e última caixa que temos. 53. Último. Bora lá. 53. Bora lá, mano. Bora lá, mano. Bora lá. Bora lá que temos a dois terreno. Está! Bela merda, mano. Bela merda. Pronto, é a minha vez. Eu só estou a casar umas tipo azuis. Vou abrir uma Shadow, eu. Vou abrir a primeira Shadow. E tenho 11 items, 11 caixas, vou abrir a décima. Bora lá. Bora lá. É uma Shadow, é uma Shadow. E sai a Shadow, e sai... Ei, mano, tudo como mais queria. Uma XM. A Scumbria. É brutal, mano. É brutal. É brutal. Alan, é a arma que usas mais no CS. Ah, sem dúvida alguma. Esta bem. Houve alguma que ainda não foi aberta? Já está todas escolhidas. Já foi toda. Então pode ser uma... é o que quiseres, é igual. Uma Phoenix. Uma Phoenix, tens 4. Pode ser a segunda. A segunda e tens 52 caixas. Ei, 22. 2, 3, é mesmo para dar trabalho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22. Não, tem que ser certo, mano. Se tu erras uma caixa, pode ser a tua faca tão aguardada, estás a perceber, mano? Por isso não convém falhar com estas merdas. Aí está! Uma Tekno de Sunstorm! Bum, bum, bum. É a arma que dispara rápido. Bela merda, mano. Na boa, na boa. Vamos lá, velho, é a tua vez, mano. Quero a primeira falsa e a nova. A nona caixa, a nova caixa. A nona? Então. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora lá, bem, mano. É o teu tempo de sacar desta faca, vai ser uma faca. Isto está fácil. Bora lá, bora lá. És capaz, tu não vais o SP. É o SP, é uma Torque, é uma bela... merda. Está, mano, o SP Torque. Bela merda, mano. Pronto, eu abri mais uma sessão. Não, teu inventário ainda atualizou. Pronto, olha, vou abrir a primeira... Ele está a abrir outra vez, mano. É que da FDP, mano. Vou abrir a primeira CSGO e tenho a CSGO Case, tenho 6, vou abrir a quinta. Bora lá. Ah, pelo menos a Torque é original de fábrica. Bora lá. Bora lá. Bora lá. E sai uma CZ75 alto Crimson Web. Aí está, mas... ah, merda, mano. Merda. É, mas é mesmo bonita essa arma. É bonita, por acaso é bonita. És tu, André. Força aí, mano. Vamos para uma... para outra Shadow. Outra Shadow, tens 4. Pode ser a quarta. E em caixas temos a primeira, 10. A primeira, okay. Quarta, a primeira. Bora lá abrir Shadow. Shadow deve ser aquela caixa que dá mais azar, mano. É que eu já vi, foi que abri mais e não sei um caralho. Ei, tudo como mais queria. Oh my god. Mag7 com Alt Core. Adoro esta. Esta é mesmo bonita. Por acaso até é bonita. É Mag, sem merdas. Bem, mano. Ben. Pois é. Quero uma Chroma 2, a primeira. Temos 4, a primeira, ok. E temos 26 caixas. Pode ser a 11ª. Ok, 6, 12, é aqui. Aí está, mais uma Chroma 2. Faca, de certeza. Chroma 2, Chroma 2, Chroma 2, Chroma 2. Aí está, no gem, mano, homem, no gem. Eu vou no vou só ver as caixas que tem no gem, mano, homem. Isto é, eu vou abrir outra breakout, vou abrir a segunda breakout e temos 92, vou abrir aqui uma à sorte. Nem contei, mano, abri à sorte, tipo, abrir-me aqui de raça, mano. Nem sabes o que é galho, mano. Nem sabes, olha, PP Visão Osiris, mano. PP Visão Osiris. Estão a ver? Tá, olha, é fixe, mas não vale ponto agora. Não vale para saber quanto é que está o preço, vale, vai-se 90. Olha, está original de fábrica. Olha, ao menos, bela merda. Eu tive uma logo ao início, original de fábrica também. Força, André, e já valia €1,40. E o que é do outro, mano? E o que é do outro, à frente? Temos 17 chaves ainda, bora lá. Vamos para uma... a primeira Falcon. A primeira Falcon e temos 23 caixas. Pode ser a 12. A 12. Assim dá 112. Oh! Happy Name mesmo. Calma, 911 now. Aí está, aí mano, aí esquece. Nova Ranger. Uma nova merda, uma nova merda. Não tinhas pedido. Era, mano, era essa que eu mais queria. Let's go, Ben, you can do it. Eu quero a segunda Shadow. Ok, há três. A segunda Shadow e temos 9 caixas. 9? Só 9? Oh, então quero a quarta. A quarta, ok. Bora lá. 2 mais 4. Oh, faca garantida. Oh sim, mano. Faca garantida. Faca-se cara, Grina Mariana, mano. Aí está! Oh, saiu-te uma brutal. Saiu-te uma faca. Uma faca Grina Mariana, mano. Grina Mariana. Ok, sou eu. Vou abrir uma Phoenix. Vou abrir a segunda Phoenix. E temos 51. Vou abrir a 50. Só por causa de... Yeah. Bora lá. Bora lá. É uma Phoenix. É uma Phoenix. É uma Phoenix. É uma Phoenix. Uma do Jeep Terreno. Já não sou o único, então. Foda-se, 14 caixas, 14 chaves, já lá atrás, escolhe aí, mano. Vamos bem. Para a Chroma. A Chroma temos 3. Vamos para a terceira. Terceira Chroma e temos 25 caixas. Terceira chave. Terceira caixa. Terceira caixa, eu deve que eu tive a procura de outra chave, mas não vi nenhuma. Tal, tipo, foda-se, é que saco o gajo está, mano. Aí está, mano, MP7 armor-core. Muito boa. Gostei, gostei. Armor-core, mano. Olha, para cá está uma boa MP7, mano. Uma merda, esquece isso. Temos 13. Era a segunda Fênix e a 12ª caixa, que é para fazer a data 2, okay. Que está a ser gravado neste caso, né? Ok, pessoal, deve estar mais longe. Vamos lá ver. Ei, passou ali uma Ocama Leon. Ei, o SP Guardian, mano. E o meu SP Guardian ao lado do meu SP Guardian de Cyrex. Tipo, foi mesmo... Lucky Beach. Pessoal, é assim, nós temos 12, mano. É assim, vocês querem uma arma 30 euros ou não? Por isso tem que sacar uma faca, os dois, pá. Só não há condições de trabalho. Não há condições de trabalho, mano. Eu vou abrir mais uma. Olha, eu vou abrir a última Falcon, ok? Vou abrir a última Falcon. Temos 22, vou abrir a 15. 12, 13, 14, 15. Vou abrir 15. A última Falcon, ok? Última Falcon. Já para o meu vídeo ver se isto depois. És bem bom, puto, esquece isso. És bem bom. És bem Galil Rocket Pop! Olha, muito gasto. Esta raspou na parede, mano. O gajo já não raspar a puta de arma mesmo na parede. Olha aí. Oh my god. 11 chaves. És do André. 11 chaves, mano. Já não temos Falcon. Vamos para mais uma Shadow. Temos 2. Vamos para a segunda. Para a segunda. Temos 8 caixas. A terceira. A terceira, bora lá ver. Mag7. Eu tenho pontaria para essa. Mag7. Caralho, bem, vai lá, mano. Temos 2 Chromas, 3 Breakouts, uma Phoenix, 3 CSGO e uma Shadow. Quero antes de CSGO, a segunda. A segunda e temos 5 caixas. Pode ser a primeira. A primeira, bora lá ver. Qual é a pistola que vai sair? Qual é a pistola? 21 mesmo. Qual é a pistola? Ei, Glock 18 Bluefishore, mano. É Bluefishore, oh, mano. Bluefishore, gosto. Era um belo ataque. Vou abrir uma Breakout, vou abrir a segunda Breakout e temos 91 caixas, vou abrir a 90. Só porque eu iolo, mano. A 90, mano. Foda-se, sou bem bom. Bora lá. Aqui pode ser uma faca Butterfly, mano. É a borboleta. Ah lá, borboleta. Anda lá, MP7 Urbanazer, mano. É parecido. É laranja e tudo, mano. E preto. Faz espetáculo. Bora, André. 8 chaves. Vamos para... Ainda não abri nenhuma, por isso a CSGO... Normal. Temos duas. Pode ser a segunda. A segunda e temos 4 caixas. A última, bora lá. Qual é a pistola que vai sair? Qual é a pistola proibido que tu vais querer mandar? Mas sei dizer Vitória, louca, gente. Manda uma do Alvareta Espada. Não sei se sai aí, mas pronto, acho que não sai. A Vitória sai aqui, mano. Olha, do Alvareta Espada paterna, mano. São bonitas. É boa merda, mano, mas continuando. Boa Ben, bora lá, mano. 7 chaves. 7 chaves, Primeira croma e temos 24. Primeira caixa. Ih, primeira. É o one on one. É o quadrão, mano. One é o para dar 11 mesmo. É o quadrão, faça uma fama de gin. É o quadrão. O quadrão acaba com 47. Elite Build. Está. Já não é mau. Uma bosta. Má frião. Se não fosse a qualidade dela, não era muito. 8 chaves. Eu vou abrir a última croma só por causa das coisas. Temos 23 e eu vou abrir a 12. Fazer um 112 também, vocês muito gostam de 112, eu vou fazer um 112. É o 112, sai MP7 armor-core, mano, aí está, bela merda, mano. Ok, temos 5 chaves, temos 2 Breakout, uma Phoenix, uma CSGO e uma Shadow, anda lá André. Shadow. Ok, Shadow, e temos 7 caixas. 7. Ok, queres uma última, mano, foda-se, é para a Lucky. Olha, passou-me o SP Kill Confirmed, ué fixe, mano. E agora vai ser uma fama. Aí está fama, chama-me Z. Começa por Fá também. Fá, já foste, pois. 4 chaves, bora lá, Ben. Breakout. 1 ou 2. Segunda breakout e temos 90 gajas. Isto é o... Pode ser a 57. 12 e 12, 6 e 6, 12, 12 e 12, 24. 24 mais 12, não, melhor, 24 mais 12 é quanto? 48? 24 mais 12 é 36. 24 mais 12 é 36, já tens razão, é 36, mais 12, 48, mais 12, 60. Pronto, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, ai te foder, oh man, foda-se. Lei das ruas, filhos das putas, é agora que vai sair. Ei mano, um MP7 Star Trek, curva Nazareth, ei que fixe, oh, vou trocar pela minha Nemesis, mentira. Sou eu. Olha, eu vou abrir a Phoenix, e aqui a terceira, bora lá. Oh bomba! Para aí, ó puta, para aí está, Mag7 Star Trek! Eita, aí está, mas é uma Star Trek. Olha, já tens. Pronto, pra, temos duas, André. Ti, temos uma para cada um escolhe a Breakout, outro. Ok, pronto, agora vai ficar com o seu. Pode escolher a caixa, tens 89. Quero então a. É, que anda fodida, eu já abri duas. Quero a última mesmo. Ah, foda-se, também querias outra vez 54, mano. Foda-se. Eu ia pedir um número estúpido, mas depois tive pena de ti. Ah pá, às vezes pode ser que dê sorte, mano. Aí está, mais uma MP7 Star Trek urbanada, mano. Isto são duas vezes seguidas, mano. Foda-se. Ah lá, Ben, qual é que esta queres, mano? Tens 3. Vais pedir 54 agora, é? 2,5. Ah pá, isto é. Pode ser a 2, É no meio. Mano, isto está, podem ver se é uma bela merda neste Keyzoprinho. Não ia ser agora aqui no último, que ia sair alguma coisa do jeito. Exato. O SP Star Trek Stainless. Vês? Vês o que, mano? Dá-me um caralho, pronto, vamos lá fazer aqui o... tentar abrir aqui o profit, pessoal, deste Keyzoprinho de merda que pode ver ninguém... Parece que a vossa tentativa de ganhar uma arma de 32 foi falhada, amigos. Há uma aqui vender no mercado da comunidade, não vai ser. Eu acho que foi quase, eu acho que consegui fazer para aí 1€. Bem, olha, esta última arma foram 4€, by the way, foi aqui a Stained foi 4€. Ah, não, mano, não tens direito a uma arma, tens de tirar uma arma de 7€ para conseguir ter direito, mano. Tá bom, mano, a gente já vê isso. Tenho mais caixas, amigo. Já foi tudo com caralho. Deixa eu ver a Mag7. Aí te vale 1,8€. A Water Elemental original de fábrica deve valer pelo menos 6 ou 7€. Esta foi o melhor tiro. 2. Foi aqui esta Mag. Esta. Ah lá, mano, deixa eu ver o preço. Caralho, é para hoje, ó puto! Ah, vale 6,5€, mais ou menos. Foi bem. O que é que vale mais ou menos aqui? Ok, a Cyrex. Deixa eu ver quanto é que ela vale. Pessoal, acho que compensou de todo, mano. Nós gastámos 70€, tivemos um profit de menos 50. Aproximadamente, compensou em geral. Vale 4€ mais ou menos a Cyrex. Up yours. Pessoal, como podem ver, foi o nosso Keyzoprinho 2. Gastámos 70€. Eu estava a dizer menos 50, mas foi menos 100. Só tracks na última, agora que eu estou a ver. Gastámos 70€. 70€, velhotes. 70€. E tivemos um profit de menos 70. O que é que vamos fazer com isto? Vocês perguntam, o que é que vamos fazer, Night? Já sabem o que é que eu vou fazer. Contrato de conversão, malhote! Aí está! Vamos fazer o contrato de conversão. Ouviste, André? Ficaste sem as tuas armas. Lol, mano. Eu continuo com a faca no inventário. Fodido mesmo, és fodido. Olha, vou fazer aqui o contrato... vou fazer um contrato de conversão aqui. Pode ser que tenha alguma sorte, pessoal. Vamos lá ver. Vou fazer aqui o contrato de conversão. Começar pelo contrato de conversão... de Star Trek. A Star Trek por norma dá alguma sorte. Tauas, estas são boas até para queimar. Esta aqui é um bocado de piso para queimar. Não, até mais ou menos. Estou a queimar aqui algumas armas. Com muito uso não vale a pena. Testada no terreno não vale a pena. Não, tenho que pôr uma testada no terreno. É uma testada no terreno. Esta está aqui é com pouco uso. Está com pouco uso, pode ir. E esta está com pouco uso, pode ir. Pouco uso, pode ir. Vamos lá. Pessoal, aí está. Vamos fazer aqui um trade-up. Com armas de Star Trek, lá que sai. Uma nova Star Trek Rising Skull. Vales bem puto, nem por isso. Rising Skull não conheço. Original de fábrica, mano. Original de fábrica, quanto é que tu vales? Nova Rising Skull, mano. Star Trek, mano. Quanto é que ela vale? Até é bonita a arma, mano, olha aí. Não, está fixe. Deixa lá ver. Original de fábrica. É bonito, é bonito. Star Trek, Star Trek. Nem conhecia essa arma, por acaso. Olha, vale... Olha, 5€, caralho. Foda-se. Caralho! Isso é que é de azul para roxo? É roxo, sim, roxo. Caralho, até bonita a arma. What the fuck? Então ficaste a ganhar, acho eu. Fiquei. Qual é a shot que eu uso? Deixa eu ver aqui. A nova Koi, Sayonara, bitch. Foda-se, é bem bonita para cá. Tá bué da fixe, olha aí. Rising Skull. Tá bué da fixe, tá bué da fixe. Não sei, não estou a ver. É da coleção... qual é? Vou mandar print. É da Winter Offensive Collection. Tá, foi uma boa aquisição para um inventário bastante mau. Será que consigo fazer? Não, consigo fazer aqui isto. Pronto, vamos fazer aqui também de... Aqui das roxas, vamos ver se consigo fazer alguma coisa. Usar no contrato. Pessoal, vamos fazer aqui um... Ei, tem um bash. Vamos fazer aqui um... Um de roxas. Vamos fazer um de roxas, a ver se tem mais short. Usar para conversão. Para conversão. Para conversão. O que é que posso baixo para conversão? Ah, já sei qual é que é. Para conversão. Mano, estou agora a fazer mais conversão. Para conversão. Tem aqui mais para pôr. Olha, mais esta. Vai ser merda agora nesta aqui, queres ver? Pumbas. Pessoal, vou fazer aqui um dos bons, acho eu. Vamos ver o que é que isto vai dar. Pronto, aí está. Vou fazer agora aqui um contrato de roxas, a ver se corre bem. Vamos abrir a minha sorte. Roxas, o que é que saiu agora? AK-47, Frontside Misty. Ui! Pouco uso! O que é que saiu? Saiu a Frontside Misty. Com pouco uso! Oh my god, que caga! Só meti uma arma da Shadow e saiu. Oh my god! Olha a minha caga, mano! Ele ganha mais tipo em... 20 euros, mano! Em contratos. 20 euros! Mano, tipo, meti as armas roxas, estás a ver? Meti só uma... Mais ou menos. Mano, meti para armas no total para aí 6 euros. Para aí 6 euros, se é uma de 20. Olha, está pouco uso, está linda a arma, está linda. Olha, agora aproveita e fazes tipo, compras 5 Knights, M4A1S Knights e fazes um trade para Dragon Lord também. Pessoal, não, puta de caga aqui, mano, vai-te lixar, puta de caga. Até vou fazer mais, deixa eu ver aqui, usar no contrato, até vou fazer mais, pessoal. Ei, tenho um baixo para fazer contratos, não, sabe o que eu vou fazer, mano? Eu vou fazer mesmo um vídeo desta merda, não, esqueçam isso. Estou a ver, tenho um bom contrato, vou fazer mais um vídeo de armas. Pessoal! Vamos ter um contrato em brevemente. Manos, uma AK-47 Frontside Mist. Não, não, foda-se, puta de caga, ó velho. Bom, manos, compensou o Keyzoprinho. Estava tipo, quanto é que estava? Menos quê? Menos 50 para aí. Menos 50? Não, passou para menos 30, pessoal. Foda-se. Só perdi 30 paus, cara. Era o dinheiro que um deles ia receber, ou os dois. Manos, espero que vocês tenham gostado. Acabamos com uma Frontside Mist e puta de caga, ó velho. Balhotes, despeçam-se aí, vocês os dois. Tchau aí, pessoal. Fiquem bem, espero que tenham gostado das minhas... Foda-se, bons picos, sem dúvida alguma. E é isso, manos. Daqui foi mais Nightmare. Beijos no próximo vídeo. Um abraço para todos. Fiquem bem. Não esqueçam de deixar o vosso mega like. Passem no canal desses dois fegas. 50 aí na descrição. Abraço. Fui!